Ai, mano. Eu tô comendo tudo no cara, velho. Matei. Coisa ele tem. O cara me deixa na vida aqui, peraí. Nossa, que time, velho. Lareira, cabo. Lareira, corredor L. Ó, pra sair por isso, cabo. Pô, só o Kai. Eu vou entrar com a aqui, mano. Nossa, não, tá com as duas granadas ainda, velho. Passa correndo, cabo. Não dá. Ai! Ai! Chicotinho, rapaz! É, rapaz! Comprei a finca agora. Passou o rodo. Tem um escudo no banheiro. Você já tá sabendo isso, né? Que ajuda no quê? Na caça dinâmica? Não, pode avançar, vou só fazer migration. Ó, cabo aqui, ó, cara aqui, cabo, ó, cara aqui. Passou. Cabo do céu, cabo, não, você não deixou esse cara passar todas essas vezes. Sim, cabo, ó, o cara lá, ó, caindo. Meu Deus, cabo, que foi isso? Não, ele tava marcando a porta do bomb e ele passou, reto. E voltou também. Sem desculpa. Deixa eu me desculpar, cara. Eu tenho minhas razões. O dronar aqui, pessoal. Eu só sei, olha, você tem que dronar muito bem. Eu só não dronei full lá na direita, mas o corredor aí tá clean. Ele tá onde? Bar, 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 atrás do bar. Isso é free kill, mano. Isso e ele quase fugiu. Ele vai tomar no cu. Ele quase fugiu também. Ele nem te viu. Viu o cara tryhard e você só de gordinho. Ó, escada astronomia. Dá pra plantar, viu? Só plantar. Próximo de banheiro. Banheiro? Meu Deus, mano. Dois mais de golor tá matando. É, mas o Rainbow Six é isso, né? Quando você vai tryhardar, você não pega aqui. Ó, tô ouvindo? Mandou onde, cabo? Não sei. Foi o Rano. O Rano tomou aqui perto da escada, eu acho. Foi na escada. Deixa eu já, bora. Ah, você é a...
Na câmera, ó, cara. Lá na estátua. Nossa, não foi HS. Porta do viado. Caraca, o cara não tirou. Caralho, mano. Ai, esquece aqui, vou matar ninguém. Muito pinante também. Ó, corredor L perto da mesa. Perto da mesa lá, cabelo no final. Vai indo no chão. Esquece tua bomba, tá? Eu tô ó, cabo. Joga. Pode avançar. Ó, joga perto do bomb B aí, ó. Bombear aí, ó. Joga aí mesmo, não acertar. Joga um aí. Joga aí. Ih, caralho, respeita, cabo. Não, para, respeita. Boa, cara. Boa, excelente, boa. Excelente, cara. Nossa, eu tô com 9 barras, tá brincando. Tá no outro bombo, pode entrar. Outro bombo, atrás do outro bombo. Aí, ó. Bosta a plantinha, mano, viado. Nossa, eu fiquei com 9 balas, mano. Meu Deus, o cara tá 8 barra 1. Barra 1 assistente ainda. Nossa. É, tudo frica, né? Essas grilas. Não vi uma troca que não foi frica. Mas na próxima vez eu puxo, que tem todos os personagens lá, é melhor. Tem estátua já, viu? Ai, nossa, como viado. Cara cagado, hein, mano. Caramba, puxou a minha. Tá com metade da vida ali. Nossa, valeu. Eu paro exatamente no lugar que o cara tá. Uhum. É um mapa. Aí, caiu a cozinha. Os caras devem estar. Que isso? Tá forte. Deixar o bombe todo de perto. Não pegou.
Boa. Tô com um card bem bugado aqui. Porta da cozinha. Nossa, não morreu, pinhada. Nossa, mano, eu pinei na Ashe parada, velho. Nossa, tô tão ruim. Caralho, os caras nosso time tudo fica fora, velho. Toda hora. Ah, ah, clima. Ai, qual a dificuldade de ficar dentro do bomber? Essa pergunta que eu faço. Essa liga direito que tá ligado, mano. Eu não tô conseguindo passar direito. Tá, não? Ah, eu até passo, só que. Esse... Aí, ó, eu tenho o porto pra trás. Calma, filho. Tá bugado isso daí, Alec. Cadê? Aí. Ele tá na janela. Entrou? Tá no L. Nossa. Nossa, tem um no L e os outros estão na porta do outro bombe. Aí mesmo. Quebraram a calça. Esses caras entregam demais. Nossa, os caras só se matam, velho. Ah, tava só 3-0, pô. Só. Apenas. Ah, parece que eu peguei um buck ali. Nossa, meu Deus. Tardado é. Elogio pra ele. Eu não gosto de vitória fácil, não. É muito fácil. Para que? Tem graça, tá ligado? Tem graça. Meu, pode marcar o bomba aí. Tá marcando. Né?
Switch quebrou. Nossa, o Ace entrou, mano. Tá miado. Entrou no quarto. Ah, mano, não é possível, mano. Como é que o cara não mata isso? Ah, entrou bomba, já no bomb dele. E o pulse. Ah. Muito mundo. Tá contando aí, Dave, cuidado. Deus do céu, mano. Como é que consegue, velho? Como é que consegue? Me explica. Não sei explicar isso daí não, velho. Isso daí é uns mistérios da NASA. Nem a NASA explica isso. Caramba, mano. Perdi mesmo, vou dar TK, foda-se. Pô, perdi 4 partidas seguidas, mano. Olha o cara, como é que joga. O bombe aí, cuidado. Bomba ela do outro lado? Não, é aí, mano. Ah, tá com o Castle ali, velho. Deixa eu ver se não tem ninguém, né? Cuidado com o Castle. Não, aqui na lareira não tem ninguém. Ó, tem um Capcom duplo aqui na porta dele. Fábio, já espera isso daqui, aí vamos mostrar a bomba. Mano, espera. Joga aqui no chão, pra quebrar o negócio. Tem que ir na esquerda, Dei dano. Eu tô com defuso essa daí. Esqueci que eu tava com defuso. Tá na praia do barco. Meu Deus. Não, dificuldade, né, velho? Tão difícil assim. Nossa, não, mas os caras é ruim também, né? Nossa, 11 cara. Vou deixar os caras fazer pezinho aqui, né? Pezinho não dá, não. Tá de novo? O Jäger. O Jais, meu. Os caras estão rushando. Pior que vai ficar todo mundo dentro do bomb, né? Porta do mundo.
mano. Matei a Ashe. Muito ruim, mano. Não dá não. Ganhou uma defesa. Não dá porta, né? Ok. Ai, avançou. Não, tô no meio da porta. Ah, mano. Não podia não, já era. Ih, ai, ai, falou, cabelo. Falou, Dudu. Amanhã nós joga mais.